Seguinte, pessoal, só para avisar vocês, como é de vídeo, todo vídeo da maratona tá tendo sorteio de uma USP motor pifado aqui de R$ 11, beleza? Eu tô comprando várias aqui, vão ser mais ou menos 40 vídeos, então são 40 USP dessa e alguns vídeos ainda tem código escondidos, beleza? Outro tem dois códigos e esse daqui tem, alguns tem a USP. Então, cara, aproveitem aí, comentem o trade URL aí e alguma coisa aí para estar participando, beleza? Todos os sorteios serão realizados dia 6 e vão ser entregues em vídeos, ok? Bora pro vídeo então. Pessoal, tô no começo do vídeo para lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a R$ 50 garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido. São 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça. É só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar. É, se achar, né? O primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis, bem difícil mesmo. Você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar, para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar, para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem. Utilize aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top já sendo um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick. Além de você ganhar uma skin, brinde, uma skinzinha garantida de 8 a R$ 50, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Falei, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou com 300 dólares, estou com o Selim, estou com o M9. Dá um oi, pessoal. E aí, rapaziada. E, guys, seguinte, hoje eu estou aqui para que nada mais, nada menos que tirar os brindes especiais dos inscritos e tirar, quem sabe, uma faquinha mais pra frente para estar comprando os brindes desse mês. A gente vai tirar tudo isso hoje, mas vamos ver qual vai ser a ordem. Mano, vamos começar aqui abrindo 4 disso daqui. A gente precisa de skins aí de 6, 7 dólares, que são skins de R$ 30. Que é o brinde especial e algumas um pouquinho mais caro, beleza? Que isso? God. Ó, pegar uma Neo Rider, uma Neo Revolution, uma Evil Dime, uma Chameleon. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos deixar essa Evil Dime aqui, né? A Camaleão também deveria deixar. Não, 8 dólares, ela é... Mano, é tipo, ninguém quer ganhar uma AUG de R$ 40, tá ligado? É, alguém é meio embaçado. Vamos ver... Lembrando a vocês, guys, código amigo ativo aí, bem top, cara. Utilizem aí os novos brindes sai essa semana. Ó, mais uma daquela dali, da Evil Diamond. Código amigo ativo, novos brindes sai essa semana aí, brindes estão sendo entregues, beleza? Todos que fizeram formulário agora aqui no finalzinho do dia 25 pra frente vão estar recebendo aqui agora nesses próximos dias. Eu tô comprando brinde, dia 5 libera a próxima remessa, vai ter um vídeo explicando sobre. Mano, vamos abrir quatro isso daqui. Pode dar call aí vocês aí, mano. Beleza. Ó, Nossa. Ah, Mecha boa. Indústria, P90 se move. Opa, P90 se move. As duas MacDuster também, ó. Uma delas eu vou deixar, porque senão não vai vir, né, cara? É repetido, não vai vir as duas. Vamos ver. Mater Elemental seria legal. Uma corte que se vier num preço bom. Tá, não vem no preço bom. A Dragon A Dragon King também, ó. É, mas tá carinha, ela vai vir bem mais cara. Vamos ver aí. Tá, essa daqui, ó, boa pra caramba. Abre a de dois dolinhos lá, pô. Dois dolinhos? Bora. É, foi quatro. Vamos ver. Ela pode ir em cartel, mas cai, mano, cartel, sinceramente, eu odeio. Essa, pra mim, essa cai é a capa padrão do jogo, tá ligado? É. Ó, veio uma Chameleon. Provavelmente é Matéria profit. também, ó. Olha! Eita. Que isso, velho? Caldo Selim deu God. Tá, a calda do Selim deu ruim agora. É. Não, eu dei a primeira. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir agora. Abre o bumbum. Abre o bumbum aí Que pra mim. isso, o cara quer quebra o bumbum, cara. Olha isso, M9. O cara quer quebra o bumbum dele, velho. Caralho, Selim. Que isso, Selim tá se entregando, mano. Que isso, duas facas? Sim, não, hein, Selim. Duas. Tá, deu ruim, nada interessante, mais quatro. É nada legal, mano. Likerzinha. Liker. Você deixou o liker já aí no vídeo, guys? Já deixaram o liker? Já deixa o Deixa o Liker. liker, é. Ó, mas faz você ver que esse meio de aço podia ser legal pra tirar, hein? Nossa. Verdade, né? A gente não precisa nem ficar abrindo caixa pra ir atrás. A gente pode pegar no upgrade. Eu sou burro também, né? Mano, deixa eu fazer uma conta. Dólar hoje tá quantos?
Dólar hoje tá. Se eu pegar 5 dólares, eu preciso de skin de 5 a 6 dólares, que vem mais caro, que é o R$ 30 o brinde, certo? Então, e alguns de 50. Então, vamos pegar aqui algumas skins de 6 dólares. Ou 5 dólares. E ela vem mais ou menos isso. Vou deixar 6, vai. Pedrinho ali, ó. Tá, vamos escolher aqui, ó. Aqui que a gente pega? Uma Ava, né? Quanto que tá a Ava, será? Peraí, meu Steam tá fechado, mais fácil. Já dá pra pegar um brinde diferente pra cada um, né? Tá, US$ 42, opa. Oh, R$ 42, desculpa. R$ 42? Ah, valeu. Beleza, vamos pegar uma Ava então, tá cara? Uma Ava. Eita, tinha bugado o negócio aí. Beleza, veio a Ava. God. Uma Cortex também é uma skin que acho que todo mundo quer ganhar, né? Ah, uma Atomic Alloy ali, ó. Ah, não. Corre o risco de pegar bastante com um adesivo raro, pô. Verdade, mas o preço dela será que tá bom? Perdeu mais uma, velho. Que isso? Que isso? Aí não. Aí não, família. Ganhou. Meu Deus! Nada. Que isso, velho? Selinho do céu. Sai da cá, ó. Isso ali nada, nem gosto de aprimoramento. Beleza. Pegamos uma. Perdemos 12 dólares nessa brincadeira. Que isso, velho? Qual que era a outra que a gente tentou? A Cortex, né? Mano do céu, o que tá acontecendo com essa Cortex? A corte que a gente tá querendo ouvir, não. Que isso, velho? Tá bom. Aí, ó. Beleza. Ó, essa MAC-10 é linda, o que vocês A acham? MAC-10 ali. Não é possível não, velho. Nossa. A gente vai ficar perdendo tudo isso que a gente fizer aqui, a gente tá fudido. Que isso, guys? O que que tá acontecendo, velho? Acho que tava sendo a melhor abrir caixa mesmo, cara. Ganhou. Vamos com azar no upgrade, velho. Vamos, Urtos. Essa daí perdemos também, é muito rápido. Meu Deus do céu, mano. Tamo com azar no Melhor upgrade abrir hoje, hein, velho. caixa, hein, mano? A gente tá com azar no upgrade hoje, cara. Meu Deus. Beleza. E vamos pegar mais uma aqui. Temos quantos? Uma. Peraí. Beleza. Também aqui é bonita dessa, né? É. Beleza, temos o quê? Não temos nada repetido. Temos repetido aqui, ó. É elemental ali. Essa Mac ou a Phantom, o que vocês acham? Ou a Glock, qual que vocês acham? Glock. Eu preferia também elemento. Não, mano, vocês. Nossa, velho. Vocês dão azar! Capita! Brincadeira, hein, com vocês. Brincadeira, chora não, você nem. Porra, M9 é o rei do aprimoramento aí, rapaz. Não, mano, meter a porrada no M9, cara. Né? M9 fez a gente perder, velho. Eu o quê? Tô zoando você. Acabei de chegar aqui. Vamos pegar uma. Vai, essa letra. Não é possível que não vai vir agora, velho. É possível sim. Ou não? Não é não. Beleza, mano. É o seguinte. É, pegamos aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12 skins. Eu já volto aqui. Guys, seguinte, finalizamos tirando aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 skins. Oi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É, tiramos 12 skins a mais até. E, mano, as skins que foram tiradas foram essas daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. E lembrando, não foi definido pra quem vai ganhar o que ainda. Vai ser um vídeo aí definindo os brindes. Mas a gente tirou aqui todos os brindes acima de 30 reais. 40, ó, essa daqui de 40. Uma nova, esse daqui é meu, tá? Esse daqui não é brinde. É, essa daqui de 48, essa daqui de 34, essa daqui de 34, essa daqui de 40, essa daqui de 40, essa daqui de 34, essa daqui de 40, 35, 63, 41, 42, 40, 44, 43, 34 e essa daqui de 50. Então é isso, guys. Esse foi o vídeo tirando os brindes especiais aí do mês de julho. Todas as skins de acima de 30 reais, bem nice. Fiquem de olho aí no vídeo falando quem vai ganhar o quê. É nóis, valeu!